Bem-vindo, signo de Câncer, obrigado por ouvir sua leitura de 30 de março de 2023. Mas antes de tudo, não esqueça de dar um like e se inscreva em nosso canal Harmonia Astral, para você não perder nenhuma novidade dia a dia, onde informamos sobre o que o futuro reserva tanto em dinheiro, saúde, trabalho, família e amor. Câncer, o horóscopo do dia 30 de março de 2023, sugere que você pode experimentar vulnerabilidade em seus aspectos emocionais e financeiros. No entanto, recomenda-se que você se distancie de indivíduos que estão tentando manipulá-lo em eventos para seu próprio ganho. Fazer uma pausa e curar feridas emocionais é aconselhável. Os nativos de Câncer podem encontrar encorajamento e reforço positivo através de seus parceiros de negócios, facilitando a realização de tarefas esta semana. Conexões sólidas com entes queridos, incluindo membros da família e idosos, são enfatizadas. Valorizar o tempo gasto com pais fantásticos é recomendado. Em termos de trabalho, os nativos de Câncer podem desfrutar de uma posição sólida, com sua contribuição sendo valorizada e os colegas de trabalho sendo mais abertos a arriscar. O sucesso é alcançável com planejamento e esforço adequados. Manter uma perspectiva otimista pode ser apoiado por exercícios moderados, massagens e outros tratamentos de saúde. Uma nova dieta pode levar a melhorias significativas na saúde. Nos relacionamentos, os nativos de Câncer podem precisar de apoio emocional de seus parceiros, mas a distância pode ser um obstáculo. Sugere-se ter uma conversa sincera sobre as expectativas futuras e fornecer assistência, se necessário. Problemas de saúde que foram ignorados podem precisar de atenção imediata, particularmente em termos de dieta. Profissionais que viajam podem ter um tempo favorável, ganhando um bom dinheiro e se esforçando para se conectar com altas autoridades. Finalmente, em questões de amor, desentendimentos sobre propriedade, finanças e outras questões podem ter causado tensão, mas hoje podem trazer uma oportunidade de acordo e organização. Demonstrações públicas de afeto podem ser um movimento positivo, e arriscar para identificar o amor no coração um do outro é aconselhável. As cores da sorte incluem vinho, azul vivo e rosa, enquanto os números da sorte são 1, 7, 16 e 22. Espero que este conteúdo tenha sido útil e informativo para você. Se você gostou do que leu e deseja receber mais conteúdos como este, deixe um comentário e inscreva-se em nosso canal agora mesmo. Não se esqueça de ativar o sininho para receber notificações sempre que publicarmos um novo vídeo. Agradecemos por nos acompanhar e até a próxima!